Felipe Alves chegando para mais um vídeo. Que potência desse som aqui, ó. Quatro alto-falantes. 6x9. Olha só o som que dá, gente. Ó, um somzinho muito bom. Não parece que dá esse somzinho, mas só tem que aumentar muito, né? Tem que jogar lá no 26, ó, 29, para poder fazer um som mais ou menos. Dá para fazer um barulhinho, né? Aí, ó, ligando o bichão. O painel todo iluminado à noite. Fica até bonito, um laranjinha bonito. Olha o barulho do bichão. Luz de cortesia. O carrinho tá aí. Uns detalhinhos, né? Coisinha ou outra. Um pouco escuro. Tá à noite. Mas tá bonito, gente. Vou fazer uns upgrades nele aí, mexendo aos pouquinhos aí, né? Colocar o alto-falante que eu tenho lá, que eu vou mostrar pra vocês depois na caixa lá de alto-falante de 12. Vou dar uma batida de filé. Então até mais, gente. Esse foi o vídeo aí. Vídeo rapidinho aí. Até o próximo vídeo.